Ela foi a Tipper Mouse na Irlanda e trouxe algo muito especial. Uma música irlandesa. Estão presos? É que é assim mesmo. Não se usa os braços na dança irlandesa. Por que não, Angelina? É assim que dançam em Tipper Mouse. O balé seria bem engraçado se não usássemos os braços. Podia montar um grupo de dança irlandesa. Vou tentar. É sem os braços, não é?